Hoje, dia 24 de junho, basicamente depois de um mês de tratamento, a Ana Célia Ana Célia. vai contar como as coisas começaram e depois de um mês, como que ficou, por favor. Eu cheguei aqui com muita tontura, né? Principalmente muita tontura e muito refluxo. E com episódios de pânico, suadeira, hoje, e muita fadiga, Sim. né? E chikungunya, né? Que eu tive a chikungunya, e depois da chikungunya eu fiquei toda doída, toda com dificuldade para dormir, acordo toda quebrada, né? Atingiu o rim também. Esse episódio durou quanto tempo? Desde 2016. Tá, 2016, e você Até veio no mês passado, que isso, é... maio de 2022. Ok, Muito tempo. 7 anos, né? tá. E de lá para cá, depois começou o tratamento, como que ficou? Agora, a fadiga, eu tô acordando bem, né? Tá. Tontura, episódio de tontura não tô tendo. O refluxo, assim, é um milagre. O refluxo, assim, é incrível. Tá. E... eu A acho... memória, a memória foi que ajudou bem também, né? bastante. Mas eu acho que principalmente fadiga, o pânico, né? A depressão, que você fica meio murcho, Tá. né? A memória, as tonturas e o refluxo Tá. foi determinante, assim, para melhora. Ok, tá. Então, a Ana Célia está fazendo esse depoimento, basicamente depois de um mês, né? Com um problema que começou 7 anos atrás, e buscou tudo e nada tinha resolvido. Fiz todos os exames que existem. Tá, e o tratamento também um monte, não deu para Ressonância, resolver. tomografia, tomei muitos remédios muito fortes. E Ok, de nada adiantou, não. tá. Então vamos torcer para a Ana Célia agora começar entrando na fase 2, né? Que é logo começar a fazer o treinamento para manter a melhoria que conquistou. Tá bom? Por enquanto é só e muito obrigado.